estamos aqui hoje, pessoal, com mais um vídeo de PES 2021. Mais um vídeo aqui da nossa grande Master League no Lenda. E vamos hoje, pessoal, para nada mais nada menos do que Milan e Napoli na Europa League. Jogo de volta, jogo onde o Milan tem uma desvantagem aí de 2-1 no placar. Vai ser treta, hein, galera? Episódio hoje, um jogo único, partida aqui, pessoal, de 12 minutos, e se preparem, vai ser guerra, vai ser treta. O time do Milan vem de vitória em cima do Spezia, é líder do campeonato italiano, e o Napoli é o vice-líder, pessoal. Então, é um confronto, assim, dos dois melhores times da Itália na temporada, e é um confronto difícil, pessoal. Nós vamos ter que partir para cima. O time do Milan aqui na tática tem problemas na formação, pessoal. Ciprian e Torreira setados para baixo. O resto do time até que tá bem fisicamente. Deu para controlar bem aí contra o Spezia, né, pessoal? A gente fez o jogo segurando um pouco lá contra o Spezia para se preparar para essa treta contra o Napoli, né? Vamos ver agora o que acontece. O Napoli já demonstrou no jogo de ida toda a sua apelação, toda a sua ladroeira, né, pessoal? Então, vocês já sabem, né? Tudo pode acontecer, tomara que eu saia feliz desse confronto, mas o caminho vai ser longo, pessoal. Vamos de Kanté aqui de volante e vamos também de meia de ligação. Ih, rapaz, agora me lasquei, hein? Não tem ninguém pra pôr de meia de ligação nesse negócio, hein? Puta que pariu. Eu não quero pôr o Cubas mais não, viu? Depois da merda que ele fez no último jogo, eu não vou pôr não, viu? Acho que eu vou pôr o... Acho que eu vou pôr o Iconé, galera. Vai jogar Kanté de volante e Iconé de meia de ligação. Nunca testei o Iconé nesse lugar aqui. Pode ser que dê certo, né? Pode ser que dê tudo errado, que seja uma tragédia. Mas temos que pôr ele pra jogar, pra ver o que acontece. O resto do time... fisicamente tudo bem. Eu vou jogar com o Mertens aqui pelo lado direito, o Rafael Leão pelo lado, quer dizer, Mertens na esquerda e o Leão na direita. E vamos lá para Napoli e Milan, pessoal. No banco tem Rebić, Ibrahimovic, Joaquim, Paquetá. O Bustos está machucado, né? Se machucou contra o time do Spezia. Agora deu para entender porque que ele jogou tão mal, né? Ou não, né, galera? O Bustos joga mal estando 100%, 0%, contundido, com saúde. Olha, esse bicho é complicado. Até agora eu não me entendi muito bem com esse cara, não. Mas vamos lá. Eu vou jogar meu jogo, né, pessoal? Vou buscar meus dois gols aqui. Não dá pra partir pra cima na loucura, né? A gente tem que buscar com calma esses dois gols. Não dá pra ir na doideira, não. Mas também o Milan, se tomar um gol aqui, não muda nada, né? O jogo de ida foi 2-1, então o Milan, mesmo tomando um gol do Napoli, tem que fazer dois gols. Só que aí, no caso, vai para a prorrogação, mas é mais tempo para jogar também. Vamos lá! Promessa de um grande confronto aqui. Espero que a galera curta e um abração para todo mundo. Temporada incrível, né, galera? Temporada muito legal. Eu não esperava fazer uma campanha assim tão boa com o Milan do jeito que eu tô fazendo, né? É bem difícil você chegar para comandar um time que você não montou e dar jeito nele. Então, assim, eu tô no lucro, né? Tô liderando o campeonato italiano, vou fazer de tudo para ganhar lá, mas eu quero pelo menos ir longe aqui na Europa League. Nós só estamos nas oitavas de final por enquanto. Tá ali o trio de ataque do Napoli, Lozano, Osimhen e Virtus. Trio de ataque complicado, apelão. E tá aí o time do Milan. Time titular do Milan com dois volantes que nunca jogaram juntos. O Iconé totalmente improvisado ali também. Tá aí o Romagnoli, não teve presente ali no jogo de ida. E o lendário Buffon, com 59 anos aqui, jogando muito. Vamos lá. Vamos pra treta, galera. Seja o que Deus quiser e vamos dar o sangue aqui. Começa o jogo. Milan e Napoli. Vamos ver a postura do Napoli também, né? O time do Napoli, não sei se vai vir pra cima, se vai ficar atrás. Já vai tentando apertar ali na marcação e Coné. Tá ali o Hernandes.
Vai passando já o time do Napoli. Iconé. Kanté. Saelemaekers. Vem levando ele. Vamos lá. Saelemaekers. Tem espaço. Tá bem aberto na jogada. Ali o chute do Marcas. Já vem para ataque aqui o time do Milan. Não tá de bobeira não. Iconé. Olha a jogada. Tentou ali o chute do Marcas. Meu amigo, o zagueirão desarmou. Aquilo ali não foi nem na hora H, hein? Foi no limite de tudo. Foi quase no... Foi no talo mesmo, cara. Vamos lá. Hernandes. Recupera a bola. Tenta o passe ali o Hernandes. Eu preciso jogar com calma, velho. Já tô apavorado. Ai, meu Deus. O Kanté enrosca ali. Sobra a bola pro Napoli. Hernandes. Recupera, vem trazendo. 9 minutos de jogo, lá vem o Milan no ataque. Tem campo, tem muito campo para levar ali o Hernandes. Os atacantes do Milan ficam todos em impedimento. Rafael Leão, 1-0. Vamos lá, vamos lá. Pega a bola e vai, filho. Pega a bola e vai. Vai o rugido do Leão. Vamos que vamos. 1-0 aqui pro Milan. É isso aí, filho. Aos 11 minutos, hein? Não podia acontecer coisa melhor. Levou ali o Hernandes. Olha, não sei que jeito que o Rafael Leão escapou daquela entrada do Coulibaly, viu? Foi levando ali o Hernandes, ó. O Coulibaly esticou a perna ali, mas não sei como que não pegou nele, cara. Faz 1-0 aqui o Milan. Já dá pra sonhar com esse placar dos 2-0 aí. Não pode tomar gol, Milan. Rafael Leão. Está realmente um leão no jogo. Vamos lá. É uma besta enjaulada. Vem no passe. Olha o Arcas para chutar e o goleiro pega. Faz a defesa ali. Vamos lá. Sobe no contra-ataque ali o Napoli. A bola acaba saindo por enquanto. Não vai dando. Vai dando o Napoli, né? Por enquanto é um placar que não serve de nada. Só serve pra ficar feliz, que é um tonto. Vamos lá. Vem que vem ali o Mertens. Vem tocando a bola ali, a bola sai. O time do Milan pressiona ali a saída. Tem que ter paciência. Hernandes. Toca a bola, Kanté. Demorou ali no passe o Kanté. Fica a bola ali com o Arcas. Chamou pro drible ali o Arcas, o juizão. Podia ter dado a falta, né? Podia ter dado. O juizão gosta de uma vantagem que não serve pra nada. É incrível a vantagem do juiz, né? Olha o Napoli. Olha aí, ó. É a escapada que não pode acontecer. Vem que vem o time do Napoli. Buffon! Buffon! Por que que tá esse rombo aí atrás? É que eu não sei, né? Eu não sei dizer. Davi Luiz. Nossa, nossa. Cometeu um erro grave ali o Davi Luiz, né? Ainda bem que o time do Napoli não pensou direito na jogada. O japonês da Konami, não sei, tava esquentando miojo. Acho que ele não viu direito a jogada. Vamos lá. Vem pra cima ali o Iconé. Olha o passe. Toca a bola aqui, Léo Duarte. Vem pra cima, olha a jogada. Léo Duarte tenta o lance. Olha o Davi Luiz. Vem pressionando. Saelemaekers. Vem na jogada. Kanté. É, meu amigo. O time do Napoli não sentiu o gol, não, hein? Recupera a bola ali o Hernandes. Ah, meu Deus. Tocou muito mal. Droga, cara. Vem que vem o Iconé de novo na jogada. Ai, não! Trava a bola, Davi Luiz! Kanté. Vai no passe. Marcas. Belíssimo passe do Kanté. Vamos lá. Vem levando ali o Kanté. Olha o passe do Marcas! Rafael Leão! Não! A bola não entra! Ai, meu Deus do céu. Vamos lá. Hernandes. Olha o passe pelo meio! Nossa senhora, não acredito, cara!
Ah, o goleiro pegou pulando para trás, velho. Você é louco? Olha, fez o gol como um gato. Nossa, cara, você é doido, filho. Faz uma defesaça ali o Meretti. Pera aí, galera, deixa eu arrumar aqui. Salemaker, vai. Dominou, dominou. Dominou, tentou a jogada. Olha a jogada. Pegou na zaga. Meu Deus do céu, vamos lá. Ai, ai, você faz tudo certo, mas ainda tem a porra do goleiro, velho. Vem que vem ali o Napoli. Tira a bola aqui, Davi Luiz. Salemakers. Kanté deu um passe muito ruim! Não é possível, cara. Não é possível, mano. Recupera aqui o Mertens. Nem eu acreditei no lance. E Koné. Tenta a jogada ali o Koné. A bola fica aqui com o Napoli. Nossa. Aí aquele lance que desanima, hein? Vamos lá, vamos eu ali. Perder um gol desse, olha, é complicado. Vem que vem, Koné. Vai levando, o time do Milan tá dinâmico. Toca a bola. Olha o Mertens. Levou pro lado o Mertens! De novo, goleiro do Napoli! Nossa, cara, que jogo, hein, galera? 41 minutos, que jogo, hein? Kanté. Toca a bola. Olha o passe. Olha o Mertens! Aê, velho! Ui, porra! Que futebol aqui, Konami! 42 minutos, se mata pra fazer 2x0 aqui o Milan! Meu Deus! Fica desolado ali o Koulibaly! Nossa, velho, eu tô até babando, cara. Vamos lá! É, galera, não é fácil não. Olha, nível lenda. Vou falar pro Sejo. Nível lenda não é nível pra você jogar carinhosinho, fofinho, não, meu amigo. Você tem que entrar com a faca no dedo, senão o nego passa em cima de você, velho. Você tem que ter um preparo mental. Você tem que estar num dia meio revoltante. Não pode ser aquele dia que tá tudo carinhosinho, não. A mulher fazendo carinho no senão, não pode não, filho. Tem que entrar babando mesmo. Esse é o espírito do negócio, né? Você quer jogar pé carinhosinho, põe no craque. Põe no craque nem tanto, né? Põe no amador que aí dá tudo certo. O craque tem umas partidas embaçadas também. Vamos lá. 43 minutos. Meu Deus! Empata o jogo aqui o Milan. Empata. Agora o time do Milan vai passando com esse placar. Tem que tentar fazer outro. Abriu a porteira aqui o Napoli. Chuta pra frente ali o Koulibaly. Tomar muito cuidado aqui na zaga agora, hein? Romagnoli, termina aqui o primeiro tempo, cara. Eu tô feliz pra caceta, velho, que eu consegui fazer 2x0 aqui. Que é o seguinte, se leva pro segundo tempo 1x0, galera. Ah, eles iam entrar o segundo tempo trancado total, né? E o time do Milan é um time meio morto no segundo tempo. É um time que não é muito. Vocês podem reparar, 70 minutos já tem 3, 4 morrendo já, né? Então, precisava muito desse placar aqui ainda no primeiro tempo. E vamos lá. Mas, tudo aberto. Se o Napoli fizer um gol aí, a partida pode ir para prorrogação. Olha a jogada. É o time do Napoli. Olha aí, vai, vai. Tá meio confuso ali a marcação do Milan. Tá meio estranho, hein? Olha o chute ali pra fora. Buffon pede calma ali pra zaga. É o momento do Buffon usar a experiência dele aí. Olha aí, vem levando. É um chutinho perigoso, viu, galera? Você não pode ficar bobeando na marcação, não. Porque esses caras, se eles invocar, eles metem de gol de longe, bem longe mesmo. Chute bem perigoso. Salemakers, Kanté e Koné, sai tocando bola aqui, olha o Arcas, olha o passe, tentou a jogada aqui, Salemakers, Kanté, ai meu Deus,
Erra o passe ali o Kanté, vai ter que buscar o prejuízo agora. Vem que vem ali o time do Napoli, é o Massa. Olha o Iconé, rapaz do céu, velho. O Iconé jogando improvisado de meia de ligação, jogando muito. Toca a bola aqui do lado. Olha o Arcas, vai tentando pôr na cara do gol. Vem na jogada. Porra, velho. Achei que tinha sido falta, caceta. Vamos lá. Vem que vem ali o Napoli. Olha o Osimhen, vai levando a bola. Meteu dois gols no jogo de Osimhen. Davi Luiz vem babando ali pra recuperar. Olha a jogada aqui do Milan. Rafael Leão tenta a jogada. Vem que vem ali o Napoli, vai se projetando. Iconé, essa aqui eu telegrafei, vamos lá. Iconé, toca a bola ali com o Hernandes, vai que vai. 57 minutos. Vai levando ali o Hernandes. Tocou a bola. Ai, meu Deus. Tenta o chute colocado ali o Mertens. Vai no passe aqui de novo. Arcas. Kanté. Pensa a jogada aqui o time do Milan. Saelemaekers. Sai no lance. Sai no lance. Sai na bola ali o Saelemaekers. Tocou. Tira ali o Koulibaly. E tome contra-ataque agora. A trocação é lá e cá, meu amigo. Vamos que vamos. Vai, vai. Tenta buscar o time do Napoli, um time muito rápido aqui no ataque. Lobotka. Ai, porra, vai. Kanté. Tá ligeiro ali na marcação, Kanté. Davi Luiz. Tromba em todo mundo ali, Davi Luiz. É uma marcação meio rústica. Vem pra cima, Davi Luiz. Nossa, caceta. Vamos lá. 64 minutos de jogo. O bicho pega aqui na Europa League. Vai, vai, vai. Rafael Leão. Ai, tenta a jogada. Kanté. Tira ali o Hernandes. Tira o Hernandes para dar um respiro ali na zaga. E vai puxando contra-ataque. Vai levando. Vai sair na cara do gol. Nossa senhora, pega na trave e sai. Pega na forquilha e sai o chute ali do Hernandes. Puta que pariu. Vai, vai. Chega aqui o Arcas. Olha o passe. Tenta a jogada. Recupera e tome. Contra-ataque do Napoli de novo. O time do Napoli não tá jogando ainda no desespero, não. Tá jogando na mentalidade ali normal ainda. Não quer abrir espaço atrás. Iconé. Tenta a jogada. Davi Luiz tira a bola. Tá jogando pra caramba, hein? Rafael Leão, vai levando, toca a bola ali o Rafael Leão, vai sair na cara do gol ali o Arcas, vai sair na cara do gol, de novo essa merda, velho, não é possível, cara, de novo, não é possível, cara, meu pai do céu, né? Deve ter alguma galinha morta na esquina, não é possível, cara, vai, toca a bola ali do lado, vem que vem ali o Osimhen. Vai levando ali o Iconé. Ai, caceta. Lá vem o Napoli, galera. Puta que pariu. Era pra ter matado esse jogo. Meu Deus do céu, mano. Ai, ai. Olha, isso aí foi falta do quê, cara? O cara trombou, mano. Nem o cara tá entendendo nada. Nem o cara, velho. O cara é digital, mano. O cara não entende, velho. Nem eu, nem ele. Puta merda, cara. Porra, Konami é foda, viu? 76 minutos, Fabian Ruiz. Vai, mano, vai, mano, vai, vai, vai. Iconé. Toca a bola, Hernandes. Ai, meu Deus, a bola sai. 78 minutos. Deixa eu dar uma olhada aqui no time, dar uma respirada, né, galera? Isso é louco, hein? Tá doido, cara. Vai entrar o Joaquim. Vamos colocar também no jogo o Rebić, né? Vamos colocar o time normal aí pra jogar. Não tem ninguém pra pôr aqui defensivo, galera. Mas eu não gosto muito de ficar puxando o time pra trás, não. Eu prefiro puxar pra trás na mentalidade do que ficar puxando pra trás em posicionamento, né? Aí atrai muito eles. Vamos lá.
78 minutos de jogo, vamos chegando aqui para a reta final dessa batalha aqui na Europa League. É um Milan brabo, brabo, brabo para tentar fazer esse 2-0. E Koné, toca a bola, Mertens. Tenta o passe aqui, tem muito jogo ainda pela frente. Rebite. Lá vem o time deles. Lumamba, Luzamba, eu não sei nem o nome do cara, vamos lá. Davi Luiz. Tá ligeiro ali na marcação, Joaquim. Tocou de lado. Davi Luiz. Tira a bola aqui o Davi Luiz, sai tocando no Kanté. Olha o Arcas. E Koné. Vai levando ali, Koné, vai levando. Tem espaço. Fez grande jogo, Koné. Tocou, tocou mal ali o Mertens. E o que que aconteceu agora? Ai, meu Deus do céu. Eu fiz falta onde, cara? Minha pai, pelo amor de Deus. Tem que fazer exame de doping nesse juiz, cara. Não é possível, mano. Não é possível, velho. O cara cheirou escapamento de alguma Kombi. Sei lá, deve estar muito louco. Não é possível, cara. Ah, que é isso? Vai lá, vem o Napoli de novo, ó. Olha o Osimhen. Esse aí é o perigo, hein? Olha aí, é falta agora pro Napoli. É falta. Gingou na frente da zaga. Isso aí foi falta mesmo. Chegou batendo ali o Léo Duarte. E agora é o Buffon que se lasca ali atrás, hein? Complicada aqui a jogada. Nossa senhora, a bola pega na travessão. Que é isso, meu amigo? Vamos lá. Aconteceu comigo, aconteceu com eles. É um jogo doido aqui na Europa League. Vai levando ali o Mertens. Vai levando o Mertens. Tenta a jogada. Caçado ali o Mertens. Vai levando ali o Arcas. Olha o Arcas. Também vai sendo caçado. Aí vai, chuta, chuta esses filha da puta. Vamos lá. Vai levando ali quem que é o cara que taca a bola? É o Kanté. Toma, cara. Fez a falta ali o Kanté. O Kanté é tanta classe, né, galera, que nem derruba o cara. Chutou ali. Eu gosto mais de jogador da roça mesmo, né. Um jogador que dá o carrinho, arranca um tufo de grama. Boa, pedaço de canela pra cima. O Kanté é muito classe, né? Muito refinado para o nosso canal. Vamos lá. 91 minutos. Chuta a bola ali pra frente. Uma epopeia esse jogo aqui. Vamos lá. E acaba. 2-0. Um placar incrível, galera. Um jogo incrível contra o Napoli. O Milan precisava de 2-0 e conseguiu cravado 2-0. Um jogo duríssimo aqui. E uma partida incrível, galera. Nossa, cara. Eu vou falar pra vocês, viu? Eu passo nervoso, mas olha, o sangue corre na veia jogando isso aqui também, viu? Não é fácil, não. Primeiro gol aí do Rafael Leão, ó. Jogada ali do Hernandes. Gol. Gol com calma, né? Jogada com calma, né, galera? Não fui afobado ali. Eu me afobo muito, tem hora, né? Tem hora que eu tenho pressa de já arrematar a jogada. Mas é uma pressa porque eu sei que os caras recuperam muito rápido, né, na velocidade. Os caras têm uns reflexos muito fortes aqui no Lenda, um negócio de outro mundo, né? Então quando tem espaço, eu tenho pressa para arrematar mesmo, né? Mas aí eu fui com calma. Tá a jogada do Lozano, a defesa do Buffon. E simplesmente dois chutes que pega no travessão. Pega no travessão, no chão e sai, né? Dois pro Milan, dois pro Napoli. Goleirão Meretti pegando tudo também. 33 minutos a jogada ali do Arcas, ó. Ah, essa defesa aí foi tranquila, né? Olha só. Defesaça do Meretti. O Mertens chutou caindo ali. Outra jogada aqui do Arcas agora. Pegou a bola, chutou ali o Arcas.
E o goleirão pegando. Nossa, essa jogada aí deu raiva, hein, galera? Meu Deus, hein? Outro lance. E Koné tocando ali pro Mertens. Goleirão pegando de novo. E aí o gol saiu, não sei como, né? Rafael Leão tocou e o Mertens deu uma chicotada cabulosa ali na bola. Deu aquela estilingada mesmo que é para não ter erro, né, galera? Jogaço, pessoal. Milan e Napoli foi jogaço. Nosso time deu 10 chutes no gol, o time dele só deu um. Olha, entrei babando mesmo. Nota 7,5 ali pro Rafael Leão. O Hernandes também tirou nota 7. O Mertens nota 7 também. E uma partidaça aqui. Vamos dar uma olhada agora na classificação, galera. Ah, que pena. Meu Deus, o Brescia tomou 4-0 no jogo de volta. E o Brescia foi eliminado. Passou Istambul, passou City, passou Copenhagen, West Ham, Milan, o Betis, passou Atlético de Madrid em cima da Juventus e Lyon 7-0 no Dortmund. Borussia Dortmund com a logo do Leicester, né? Tá tudo certo aqui no canal. Só mais um dia, né, galera? Só mais um dia aqui no canal. Estamos todos bem na cabeça. Tá lá, ó. Vamos ver quem que a gente pega, né? Quem que a gente. Nossa, nossa. Quer acabar comigo, né? Olha o confronto que nós vamos ter agora, pessoal. Meu Deus do céu. Próximo episódio. Não, o próximo episódio vai ser jogo único com a Lazio, tá, pessoal? Porque senão, ó. Só para explicar para vocês, ó, se eu fizer Lazio e Atlético de Madrid, depois, galera, eu vou ter que fazer episódio único com a Udinese. Aí fica um joguinho meio. Não fica um episódio que a galera vai, né, aquele jogão. Não vai ter aquele jogão, né? Então tem que fazer contra a Lazio, que aqui vai ser jogão. No próximo vai ter Atlético de Madrid e Udinese, rodada dupla, né? E aí a gente faz sozinho Atlético de Madrid Milan, né? Então a reta final aqui do campeonato italiano tá sensacional, galera. Master League, hein? Olha, incrível, cara. Temporada top com o Milan. Temos aqui o nosso olheiro encontrando jogadores. Um deles aqui é o Orsolini, ponta direita, jogador italiano do Bologna. Me parece ser um jogador muito bom, viu, pessoal? Muito legal aí o Orsolini. O nosso time tem propostas aqui, galera, ó. Pro Davi Luiz, proposta da Lazio. Tem proposta pelo Rebic, proposta do Newcastle. E não tem mais nada, só essas duas por enquanto. Né? O mercado de transferência tá fechado. Nosso time tá na ponta. Eu não vou nem mexer com esse negócio de elenco agora, para não tirar o foco do time, né? Deixa todo mundo focado, porque o negócio vai ser treta, galera. Obrigado a todo mundo que acompanhou. E já vamos se preparar, porque vem Atlético de Madrid pela frente. Tamo junto, pessoal. Muito obrigado a todo mundo que acompanhou. Deixa aquele like, curta o nosso canal no Instagram. E é isso aí. Vida longa, Futirock. Valeu, galera. Fui.